Nós já estamos de volta aqui direto dos estúdios da TV em Tempo com o programa Agora, o programa da sua comunidade, para trazer informações sobre uma igreja evangélica que foi alvo de assaltantes lá no Conjunto Viver Melhor, na zona norte de Manaus. Quem vai trazer os detalhes para a gente na tela do Agora é o repórter Juscelio Paiva. A suspeita é que os criminosos tenham escalado por aquele espaço que fica em frente à igreja e ainda está em construção. Eles pularam e arrombaram uma porta que fica aos fundos da igreja e tiveram acesso a todo o sistema de som. Foram levados dois notebooks, além de data show e mesa de som, além de microfones aqui da igreja e também toda a fiação. Quando os membros chegaram, eles se depararam com bebidas alcoólicas dentro da igreja. E a suspeita é que os suspeitos tenham ingerido bebida alcoólica dentro da igreja que fica aqui no Viver Melhor 1. Quem vai falar melhor é um dos membros que abriu a igreja pela manhã, é o senhor Dilson Neto. Como é que vocês se depararam com a situação aí do furto? Quando nós chegamos na porta onde nós guardamos o notebook e as outras aparelhagens da igreja, nós vimos que não estava lá, estava tudo arrombado. E quando nós chegamos e vimos aí até um copo com bebida alcoólica, o bebedouro tudo espalhado, três ventiladores quebrados, e nós ficamos assim aterrorizados, né? Agora, vale alertar que esta não foi a primeira vez que eles entraram aqui na igreja? Não, isso aqui é a terceira, quarta vez. Semana até há 15 dias atrás, eles tinham levado já a fiação toda da igreja. Inclusive, hoje a gente estava vindo para a reunião para ver como a gente poderia fazer nessa parte elétrica, porque pelo menos todo mês a gente coloca fiação aqui e eles levam. Muito obrigado ao senhor Dilson. Então, desta vez, nem a igreja foi poupada da ação dos criminosos. O caso foi registrado no 15º Distrito Integrado de Polícia. Eu volto com você ao estúdio. Obrigado, Juscelio. Olha, isso aqui é gente dali das proximidades. A gente conhece a rotina, sabe que tem alguma coisa de valor, observa e no momento oportuno entra na igreja e não satisfeito de levar os objetos, ainda quebra o que tem para quebrar, consome bebida alcoólica e não é a primeira vez. O que precisa acontecer agora, que está a cargo, é claro, do delegado do 15º Distrito Integrado de Polícia ali do Nova Cidade, é que as investigações caminhem. Porque se o cidadão, aliás, o cidadão não, o bandido faz isso dentro da igreja, imagina dentro da casa do cidadão de bem, né? Faz isso dentro da igreja, não respeita sequer o ambiente da igreja, pode ter certeza, ele chega na casa de qualquer pessoa e continua cometendo esse tipo de crime e aterrorizando a comunidade do Viver Melhor. Tem que agir e botar na cadeia. Vamos continuar com o destaque de polícia, Márcia. É uma tristeza, realmente. A gente traz agora mais um caso de assalto, dessa vez uma quadrilha. Ela foi presa depois de tentar assaltar um flutuante. Foi na madrugada de hoje, lá na orla da Colônia Oliveira Machado, zona sul da capital. Quem foi preso? A casa caiu para Alessandro Mendes, Alexander da Silva, Manuel Cardoso de Nazaré, Sérgio Nascimento e Emerson Soares, de 32 anos. Tá aí, eles foram presos aí depois de tentarem assaltar esse flutuante. Com eles foram apreendidos também R$ 1.747 que foram roubados do cofre do flutuante. Dois dos homens ficaram feridos no braço e na cabeça, tá aí, você está acompanhando imagens agora, e foram encaminhados para o SPA da Zona Sul, onde foram medicados e liberados em seguida, né? A gente traz aí os valores, você está acompanhando aí os valores que foram roubados, e agora faz cara de sofrimento, devia fazer cara de sofrimento antes de tentar roubar as pessoas. E não vem com essa história de que não encontra emprego não, porque tem emprego, o que não tem é bom trabalhador, porque se aqui se fosse bom trabalhador, conseguiria se manter no emprego, mas não é. Quer ficar na mamata, quer ficar na sombra, na água fresca, sem trabalhar, pegando as coisas dos outros e pegando o dinheiro dos outros. Não ousem dizer, inclusive, que deve ter envolvimento com drogas, porque para fazer esses pequenos roubos assim, tem envolvimento com o tráfico de drogas, pode ter certeza, mas foram presos e agora estão à disposição da justiça. Amaral. Temos imagens ainda na tela do programa da comunidade que mostram outro crime, desta vez registrado em Iranduba, região metropolitana de Manaus. Você que está em Iranduba, obrigado pela audiência. Essas são imagens de um assalto a uma loja de conveniência de um posto de combustível. Em Iranduba, você observa que os assaltantes entram no local rapidamente, estão armados e de uma maneira mais discreta acabam levando ali os objetos, a renda e principalmente, olha só, esse é o momento que dá uma indignação, né? Volta essa imagem aí, Cristiano Loureiro. A gente fica indignado de ver, porque tem a figura do trabalhador, que é o frentista que está ali, é o pessoal que está no caixa de um posto de gasolina e aí o bandido chega numa frieza e sai levando tudo. É, rapidamente leva todo o dinheiro, leva tudo. E é isso que eles fazem, é isso que essa dupla faz. E é importante a gente falar o seguinte,
Ele não tá de boné aqui por acaso, não. Ele já entrou no posto de combustível outra vez. Ele já chegou lá, deu uma olhada, viu se tinha câmera de segurança. Porque ele sabe que em posto de gasolina tem câmera de segurança. E ele tá com medo de ser identificado. Mas quem conhece sabe quem ele é. Pelo jeito de andar, pela maneira ali em que ele se porta, mesmo de boné, sabe quem ele é. E o outro também, olha. Depois ameaça, manda deitar no chão. Olha só a situação. Joga ali o celular, joga o relógio e sai numa boa. Vai sair ali, estavam de moto, ó. Vai sair ali numa boa, levando tudo o que conseguiu arrecadar por meio do furto. Agora esse aqui dá pra identificar legal, viu, Cristiano? No momento em que ele vem andando ali, volta essa imagem aí, Cris, volta essa imagem. Dá pra identificar legal no momento em que o de camisa listrada vem saindo. E você que tá nos assistindo em Iranduba, se tiver informações, leve e... Eles já foram presos, diretor? Eu não tenho essa informação aqui ainda, viu? Acabaram presos os dois, foram presos na sequência. Eles foram presos, Marcela Asmar. Dois, Amaral, ainda bem. Mais uma vez a gente vê aí que sistema, esse circuito de vigilância aí que a gente acompanha com câmeras instaladas, quando os empresários têm essa preocupação de fazer isso, facilita o trabalho da polícia. Os dois já foram presos. Os dois já foram presos. A gente traz aí pra você. Tá aí, ó. Tinha mais um esperando que estava na moto. Olha aí. Os três foram presos. Atuaram ali armados dentro do posto de gasolina, na loja de conveniência do posto de gasolina. Fizeram ameaças ao frentista, mandaram eles deitarem no chão, pegaram o dinheiro e despretensiosos. Você vê que não foi uma ação rápida, eles chegam a passear ainda ali pela loja, não sabe se pega, se não pega, e acabaram presos. É isso que a gente traz para você que está aí do outro lado, ainda bem, Amaral. Do delegado Paulo Mavigne, que rapidamente deu uma resposta à população, utilizando-se, claro, das imagens das câmeras de segurança, levou para a prisão mais três envolvidos em assaltos. Estavam acostumados a praticar esse tipo de assalto ali em Iranduba. Agora, como disse a Márcia Lasmar, a casa caiu. Nós vamos em frente, desta vez com um destaque que vem de Parintins. O Tadeu de Souza traz pra gente as informações sobre um incêndio criminoso na ilha. Na tela do Agora, o Tadeu vai trazer os detalhes de mais este fato policial que vem direto de Parintins e que nós vamos acompanhar na tela do programa Agora. Tá pronto, Tadeu, diretor? Tadeu de Souza e os detalhes. Alô, amigos do programa da comunidade. Nós estamos aqui aguardando, é claro, concluir aí o Agora para que nós possamos apresentar, Amaral e Márcia, aqui o Agora Parintins. Nosso destaque é policial. Um incêndio criminoso está sendo denunciado. Olha como ficou a residência. Um incêndio que aconteceu no bairro de Santa Clara. Vamos à matéria. A denúncia foi feita pela aposentada Alice Batista Rodrigues, 84 anos. Segundo ela, esta jovem de nome Karina Fontinelli, que vive com um neto seu, tocou fogo na casa de sua filha Francisqueira, no bairro de Santa Clara, zona leste da cidade. O fato aconteceu neste final de semana, durante uma discussão. E aí, como é que foi? Ele jogou, ela jogou gasolina, jogou alguma... Jogou, dizem que é gasolina, que foi de repente, mano, foi de repente. Destruiu toda a residência da sua filha. Tudo. Karina chegou a ser presa pela polícia militar, mas foi liberada. Hoje, pela manhã, voltou à terceira delegacia interativa de Parintins e negou que tenha tocado fogo na residência. A intenção dele não foi tacar em toda a casa, foi para machucar o irmão dele, entendeu? Ele tacou fogo só na rede do irmão dele. Legítima defesa foi isso. Ele correu para a rua e os irmãos dele correram atrás dele, com dois estacos, não só atrás dele, atrás de nós dois. Nós corremos para dentro do mato, escondemos dentro do barco, detrimento para dele primeiro, dormimos dentro de um barco, meio de mundo de chuva lá. A senhora Francisqueira ficou com a roupa do corpo. O prejuízo está avaliado em 20 mil reais. Do estúdio da TV em Tempo, em Parintins, Tadeu de Souza para o programa Agora. Obrigado, Tadeu de Souza. Mais um caso de polícia envolvendo briga familiar, né? Muita cara de pau também. Não é essa imagem não, mas a gente vai para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com muito mais informação e comunidade. 12 e 12, com as imagens da prisão de Iranduba. A gente vai voltar rapidinho. Até já!